Tudo bem. É muito tempo que eu não gravo vídeo pra vocês, né? Até peço desculpa pela qualidade do vídeo, alguma coisa assim. E eu vou estar passando pra vocês como eu faço bolo fake com a massa corrida, tá? Tem gente que cobre com uma massa de biscuit mesmo. Eu já fiz bolos cobrindo com a massa de biscuit, mas eu tenho feito mais com massa corrida, né? Como tá em obra aqui, eu aproveito e pego a massa daqui de casa e faço, tá? Então é isso que eu vou estar passando pra vocês hoje, tá bom? Então vamos lá aprender. Ah, não esqueça de dar uma curtida, se inscrever quem não é inscrito, deixar dicas, sugestões de aulas. Eu também tô querendo gravar o vídeo da aula desse chaveirinho aqui, tema Paris, que teve meninas pedindo, então eu vou estar fazendo o vídeo dele, tá bom? Mas o de agora vai ser o do bolo de massa corrida. Então vamos lá. Então aqui já tem uma base. Eu já lixei, já arredondei aqui em cima. Já tá lixadinho, tá? E aí eu vou estar pegando a massa corrida pra gente começar a fazer. Não tem nenhum mistério. Eu pego com a mão mesmo e passo na base todinha. Não precisa cola, nada disso. Passo na base todinha, uma camada de massa corrida. Reservo, deixo tipo umas meia horinha. Depois pego, passo novamente uma outra camada, né? Bem recheado, não é fininha, porque senão vai ficar sempre aparecendo essas marcadinhas do isopor. Passo outra camada generosa, aliso com a palma da mão mesmo. Reservo mais uns 20 minutinhos. Aí depois o que eu faço? Vou pra debaixo do chuveiro, né, com ela, ou debaixo da bica, pia. Vou molhando bem a mão, passando, alisando com a água, bastante água mesmo, como se estivesse lavando, mas não passando grosseiramente, alisando com bastante carinho, que aí com a água ela vai ficar bemzinha, bem perfeitinha. Aí sim eu deixo reservado, só no dia seguinte é que eu vou ver como é que tá. Se precisar eu lixo, senão muitas das vezes não precisa lixar, porque já fica bem uniforme, tá? Então eu vou estar fazendo com vocês. Eu adaptei aqui meu celular porque eu não sei onde está meu tripé, tá? Botei aqui na mesa. Pegar aqui, ver se eu consigo pegar. Ai, ai, ai. É massa corrida mesmo, tá? Tá bem cheião. O pote tá fechado aqui. Então eu vou começar a passar na minha base. Com a mão mesmo, tô colocando aqui. Tão gostoso mexer na massa corrida. Vocês não tem noção, muito bom. Molinha assim. Então aí eu vou e começo a passar. Começo pelos lados. Tá vendo que é uma camada generosa. Mas assim, daí eu acho que é mais barato, mais prático do que fazer com a massa de biscuit. E depois eu venho só com um rolinho, esse rolinho aqui, com um rolinho, a tinta que eu quiser, pode ser de tecido, PVA, o que vocês quiserem. E eu coloco na cor que a cliente quer. No caso eu tenho que fazer um laranja, um verde, porque vai ser tema dinossauros pro filho da cliente. E é só depois eu tingir. Mas é bem mais rápido, bem mais prático. Nossa. Eu vi um vídeo uma vez de uma menina ensinando, só que o dela era um processo mais demorado. Como às vezes acontece de surgir encomenda para última hora, eu fiz desse jeito, deu certo. Então eu continuo com esse meu jeito, entendeu? Sendo que esse vídeo vai ter que ser em duas partes. Amanhã eu volto com ele, porque
Eu não sei se vai dar pra fazer tudo assim, porque sem meu tripé é horrível. Não sei se as crianças vão conseguir segurar o celular pra mim, porque se eles conseguissem me filmar, seria mais fácil. Mas aí eu vou ver o que que eu faço. De repente não precisem nem ser em duas partes. Vamos ver como é que vai ser. Ó, passei assim mesmo, tá? Desse jeito assim mesmo. Não precisa se preocupar, que o resultado não é, final não é assim. Então agora eu vou passar em cima. Alisa assim, vai puxando. Pra deixar bem direitinho. Mas a preocupação maior vai ser só na segunda camada. Se vocês quiserem fazer as três camadas, beleza. Mas com duas pra mim já é o suficiente. Eu já fiz com três, mas eu achei que não... Quando fiz com duas, já ficou bom. Então três camadas não é necessário, não é obrigatório. Mas aí vai de cada uma. Gente, vale a pena testar fazer assim. Os nossos braços agradecem. Eu vou tirando o excesso, tá vendo? Alinhando. Que eu vejo que tá um lugar mais alto que o outro. Eu vou ajustando, que dá pra sentir. Ó. Venho. É bem rapidinho. Feito isso. Pra vocês verem, ó. Feito isso, a gente vai reservar, tá? A gente reserva daqui uns 20 minutinhos mais ou menos. É, eu volto, faço uma outra, a segunda camada, aliso, vou com a molhando a mão, alisando. Depois de 30 minutinhos mais ou menos também, eu volto molhando bastante, alisando, entendeu? Mas eu vou mostrar pra vocês um que já tá pronto, pra vocês verem como que fica bem lisinho, tá? Pera aí. Aqui, meninas. Ó, esse já é o pronto, já sequinho. Ai, tô até sujando ele demais. É, pra vocês verem como é que fica lisinho. Tá? É massa corrida. Tá? Daqui eu vou tingir. Vou até mostrar pra vocês também eu tingindo ele. Tá? Pra vocês verem como é prático, tá? Então, esperem só mais um pouquinho, que eu vou estar também, como eu tenho a base maior pra encapar, vou estar cobrindo de massa também. Já já eu volto com vocês, tá bom? Bom, eu ia encapar e já mostrar, já... Encapar não, né? É, emmassar. E já mostrei amassado, mas aí, só pra mostrar pra vocês que a base, essa aqui é maior, é o mesmo processo. Ó, pego uma boa quantidadezinha, não vou pegar e deixar, ó, deixar assim grossão não. Eu vou passando mesmo, a gente tá amassando essa base. Ó. Acabou que ontem eu não fiz, porque já tava tarde, eu tava vestindo mal, acabei deixando pra hoje até...